Você tá bem? Não. Tá rindo do quê? Não estamos mortos? É, e nem vivos por muito tempo também. Pra onde foi o meu tempo? Eu tenho só meia hora. O que a gente vai fazer? O que for preciso. Não temos o bastante. Um de nós pode conseguir. Pega o meu tempo, vai. Não, você pega o meu. Você pode Não, chegar lá. Eu não consigo. Você consegue. Não. Sim. Não. Por favor. Temos tempo. O quê? do guardião do tempo. Corre! Oh! Preciso de tempo. Tempo transferido. Сколько бы я не просил, но ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклам.